Olá pessoal, sou Alessandro do canal ResolveTuber. Mais uma super dica para vocês aí. Hoje nós vamos falar de impressoras Epson. Esse modelo de impressora é muito utilizado, é uma impressora bacana, só que ela esconde aí um defeito crônico, bem comum desses modelos de impressora jato de tinta. É um entupimento de cabeça de impressão. E por que que ocorre isso com a marca aí das impressoras Epson? Vou explicar para vocês de uma forma bem simples. Essa impressora chegou aqui, o cliente trocou os cartuchos, mesmo assim não está conseguindo fazer impressão e a impressora não funciona. Geralmente a gente utiliza um líquido para estar desentupindo as cabeças de impressão aí. Mas se ela tiver ficado muito tempo aí parada, costuma não solucionar. Então qual que é o defeito que ocasiona isso aí, essa falha? As pessoas que têm impressora Epson não pode e não deve deixar elas longos períodos desligada. Por quê? O cabeçote de impressão nas Epson é na impressora. Eu tenho aqui um exemplo de cartucho HP, das impressoras HP. Vou tentar ser mais claro possível para vocês aí. A cabeça de impressão das impressoras HP é no cartucho. Tá vendo aqui, ó? Então o que que acontece? Se você deixar aqui uma impressora HP 6 meses, 1 ano parada, o máximo que vai ocorrer é ela estragar o cartucho, você substituir o cartucho, resolver o problema. Mas nas impressoras Epson é diferente. Se você deixar longos períodos sem utilizar, ela vai entupir a cabeça de impressão. Vou tirar aqui um cartucho para vocês verem. Pelo comparativo aqui, tá vendo? O cartucho da Epson só tem um furinho, a tinta desce e entra na cabeça de impressão. Já os cartuchos HP, a cabeça de impressão é no cartucho. Então veja bem, como se prevenir aí e não ter esse problema de entupimento de cabeça da sua impressora Epson? Bem simples, pessoal. Não deixa ela longos períodos desligada. Pelo menos uma vez por semana ligue a impressora, certo? Ligue, deixe ela fazer todo o procedimento ali de limpeza ou faça uma impressão. Não deixe esse modelo de impressora um longo período sem utilizar, porque ela vai ressecar a tinta lá dentro da cabeça de impressão e daí vai ocorrer um entupimento, certo? Em uma grande maioria a gente consegue solucionar. A gente joga um líquido lá dentro que dissolve a tinta, mas em alguns casos não tem jeito. Então essa é a super dica valiosa que eu estou passando para vocês aí. Se você for um proprietário de impressoras Epson, deixe seu like, é muito importante para mim. Se inscreva no canal quem não é inscrito, que é dessa forma que vai incentivando a gente aí compartilhar e criar esses conteúdos para vocês aí. Tá bom? Forte abraço, até o próximo vídeo.